Preso em Sorocaba, no interior de São Paulo, um jovem suspeito do assassinato de duas meninas ocorridos na segunda-feira. Ele é cunhado de uma delas e, segundo a polícia, invadiu a casa para roubar R$70. Segundo a polícia, Wellington Temístocles, de 20 anos, confessou o crime. Ele foi identificado depois que uma calça suja de sangue, que ele usava no momento do crime, foi encontrada em um terreno baldio. Na roupa, a polícia achou a chave do portão da casa onde as meninas foram mortas. Estava nítido para nós que era gente que conhecia a rotina da casa. Sabia que naquele momento as meninas estariam sozinhas, ou seja, estariam vulneráveis a um eventual ataque. A questão da porta também, não houve arrombamento. Mais uma vez, nos levava a pessoas do convívio familiar. Wellington invadiu a casa de Mayara quando ela e uma amiga dormiam sozinhas. A mãe de Mayara e sogra de Wellington havia saído para trabalhar. Wellington disse à polícia que é usuário de drogas e que pretendia roubar R$70 que a sogra tinha deixado para pagamento de contas. As meninas acordaram e foram mortas com golpes de faca. Durante toda a semana, o assassino fingiu estar abalado com a morte das garotas. Ele foi preso dentro da delegacia, onde tinha ido levar a mãe de Mayara para um depoimento.